Espera aí que a moto vai cair. Bem pessoal, eu espero mesmo que me estejam a ouvir. Espero que esta merda esteja a gravar como deve ser. Eu tive que desligar a câmara porque a senhora agente pediu. Eu vinha a dar pau, como vocês viram. A curtir mesmo as curvas. E do nada, uma puta de uma operação stop
aqui à entrada do Sobral de Montagraço, pronto. Foda-se, eu a dar os documentos ao homem até estava a tremer. Jesus. E eu já, bué, já tinha dito à minha mulher e pessoal amigo, não tinha gravado nada porque não tinha conteúdo. Porque era, um gajo começa a gravar e vê o quê? Vê nada, tipo, é mais um vídeo a andar de moto daqueles. Mas foda-se que ainda estou a tremer. Caralho.